How can public spaces lead people to a more equal society and a more sustainable environment? Estamos no Parque Burle Marx, a gente chegou de carro e dá pra ver que o acesso principal é por um estacionamento e você tem que pagar R$15 pra ficar aqui. O parque fica no Morumbi, é uma região residencial com casas bastante hippies aqui em São Paulo. O parque ele fica muito perto de diversas comunidades muito carentes. E aqui tem um hotel 6 estrelas, então é um parque que fica num lugar bem contrastante na cidade de São Paulo. O Parque Burle Marx ele é um parque de preservação ambiental. E ele é um parque público, mas ele é organizado, gerido por uma fundação privada. Então ele é todo murado, ele tem hora para fechar, ele é bem conservado. Quando a cidade de São Paulo fica mais medo do que lazer, alguns fatores começam a ficar explícitos quando você anda pela cidade. Você vê muros altos, cerca elétrica, carro blindado, sistema de segurança, seguranças particulares. E o que acontece quando essa violência fica saturada na cidade de São Paulo? As pessoas ricas que têm dinheiro começam a tentar outros lugares, e é nesse contexto que surge a Alphaville. Eles chamam Alphaville um off-world, porque fica um mundo à parte, fora da cidade, com 800 seguranças privados, shopping center, banco, escritórios, a pessoa vive lá dentro. Hoje o espaço urbano da cidade ele é um lugar segregado, com guetos, com espaços privados, com verdadeiras ilhas homogêneas, onde só um determinado grupo de pessoas está lá.